rapaziada. Falcão de FM 00 iniciando aí mais um vídeo pro canal. Rapaziada, tô indo lá em Goiânia buscar o meu carro. Na verdade, já tô em Goiânia, né? Filmei um pedacinho pra vocês aí. Depois, na hora que soltar a vinheta, já vai passar na rodagem. Tô indo lá buscar o Ômega. Quando eu peguei ele, tive aquele processo todinho de estar trazendo ele pra minha cidade, comando algumas coisas, alugamos lá em Uberlândia, fui andar, até que tinha gravado pra vocês, mas o carro estragou. Então nem soltei o vídeo, porque não deu nem pra molhar a boca, como se fala. Peguei, achei o copo d'água e não deu nem pra molhar a boca. É verdade. Porque o carro já estragou antes de tudo. Aí cheguei aqui em Goiânia buscar o carro ali no Renatinho Preparações. Trouxe o carro, não foi na oficina que o rapaz tinha comprado o carro dele. Tinha montado o carro, eu trouxe o carro pra outra oficina. Um cara que realmente ia me esclarecer tudo do carro, pra preparar o carro como se fosse pra ele. Uma oficina top de Goiânia, ó, tá passando aqui, ó, o local. E vamos estar montando o carro aí direitinho, vamos estar fazendo o teste. Botando ali os pés no buscador Goiânia. Tava passando o Gustavo Lima ali, ó. Olha
Aí, galera, vamos encarretar o carro aí pra ele testar o carro. O problema ficou tarde, ó. Aí. Deixa um pouquinho pra trás, Gordinho. Aí deu. E aí, cara? Vamos ou não vamos? Vamos. Para, ficou tipo, forte? Eu não sei, não andei ainda, né? Você viu aqui. Ah, né? Que? Parece que chamou a dois e acendeu? Quem vai tá aqui.
aí, pretinho? E aí, coração? Aí, ó. Tamo aqui brindando aqui, ó. As expectativas. Ele tá bebendo lá de lá pra comemorar, ó. Aí sim. Aí, galera, e o gordinho aí, ó. Ei, gordinho, fala aqui então, meu velho. O que aconteceu? Você gravou um vídeo. Canal do meu pai. Pessoal que não viu o vídeo lá no canal do seu pai. Só pegar o link aí na descrição. Aqui ele vai colocar aqui no cantinho aqui o canal do pai dele, o Instagram também. Renatinho Preparações aqui em Goiânia aqui. Pessoal, corre lá pra ver o vídeo que o gordinho gravou pro canal do pai dele aí. É, de um ângulo diferente. Já tá rolando. Certo, é porque eu vou soltar o meu depois, Gordi. Estamos, vamos só regular as válvulas agora. Trocar uma mangueira ali pra reapertar. Lavar o carro e amanhã é taca. Alô, galerinha. Tamo junto aí. Já vou finalizar esse vídeo que vamos começar o depois. Rapaziada, tá isso aí. O carro agora ficou top, ficou bravo. Agradecer mais uma vez aí, o Renatinho Preparações. Pessoal, precisar de fazer uma preparação num carro turbo aí, pode ir na dele que eu indico. Super indico, o carro agora ficou brabo, ficou top. E pra quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreve agora, curte, compartilha, deixe seu comentário aqui. E amanhã, se tudo der certo, a gente vai estar fazendo outro vídeo pra vocês aí, o próximo vídeo lá em Brasília. Vamos ver como é que vai ser. Falou, galerinha? Então corre lá no canal do Renatinho. Tamo junto, o próximo vídeo vai ser super top.